I go left and you go right. We'll find on the other side. We are, we are. Wish me love and give me hope. Give me sunlight through my days. Turning into gold. Carry on, carry on. The pages broken songs. Make them as good as new. Talking together, good to something we could never lose. Swim rivers in the night. I go left and you go right. We'll find on the other side. We are, we are. Into something beautiful. Yeah, we don't have to try. We can make it. Isso é Jogo Aberto SC, sexta-feira, 6 de novembro. E como tem sido sempre, rapaziada, Mafalda Press dando um banho nas fotos, focadas em você, torcedor. Afinal de contas, na sexta-feira o programa é ainda mais especial pro torcedor de Santa Catarina. Vamos falar de Série A do Campeonato Brasileiro. Nós teremos a 34ª rodada nesse fim de semana. São dois jogos no sábado e dois no domingo. Na tela pra você, ó lá. 7:30 da noite do sábado teremos na Arena da Baixada Atlético Paranaense e Avaí. No sábado também, só que um pouco mais tarde, 9 da noite, no Maraca, Fluminense e Chapecoense. Aí no domingo, as outras duas partidas, Figueira e Galo jogam no Scarpelli. E ainda no domingo, 6 da tarde, jogam Joinville e Santos lá na Arena Joinville. Vamos bater um papo aqui com Cláudio Onir Miranda, meio-dia e 32. Cláudio Onir, uma rodada que você destacaria como principal confronto, qual seria para ficar de olho todos os times de Santa Catarina, hein? Assim, os times catarinenses vão estar de olho em vários jogos, mas eu vejo que o Brasil vai ter muita atenção num jogo, Atlético Mineiro e Figueirense. Digo isso porque se o Corinthians vencer o Curitiba e o jogo é no sábado, logicamente o Brasil vai estar muito atento nesse jogo. Um tropeço do Atlético, a não vitória do Atlético, dá o título ao Corinthians. Então sim, o Brasil inteiro vai ficar focado nesse jogo, pode ter certeza. Além disso, logicamente, adversários diretos de Figueirense vão estar de olho no jogo, como o Avaí, como o Joinville, que joga só às 6 da tarde, como o Goiás, que vai enfrentar o Flamengo, todo o Goiás vai ver esse jogo, e acima de tudo o Curitiba, que já jogou também no sábado, como o Avaí contra o Corinthians. E a equipe do Avaí dando um biquinho no Atlético também encaminha uma boa situação, assim como todos os outros que vencerem, principalmente a Chapecoense se vencer, mas pensando especificamente no Avaí, porque eu dei uma observada nas notícias do Atlético Paranaense e a gente nota muito que se fala em 2016, e querendo ou não, esse tipo de notícia sai lá de dentro. Então, certamente é o sentido interno que pensa no próximo ano. É a questão do foco, nós falamos sobre isso ontem, sobre isso aqui. O foco do Atlético Paranaense não é o mesmo de início de campeonato. E não pode ser, porque já está no 2016, feliz 2016. Não chega no G4, não tem condições mais de cair, então por isso tudo, o Avaí pode ser favorecido. Não que o Atlético vai esmorecer, vai tentar jogar menos. Não, isso é normal. O foco já não é tão grande. O foco é na montagem do time que vai disputar 2016. Existe uma certa cobrança da diretoria com relação à campanha do Atlético no retorno do campeonato e também em cima do Cristóvão, para ver se ele fica ou não para 2016. Por que essa cobrança? Porque o Atlético Paranaense faz campanha de rebaixado no retorno. Se você for verificar a classificação do retorno, o Atlético está entre os 4 rebaixados. Então isso é ruim para o Atlético, que fez uma campanha muito boa com o Milton Mendes. E não repete essa situação no retorno. Mas o foco não é o mesmo e o Avaí pode tirar proveito disso. Jogando com muita tranquilidade, com muita marcação e, acima de tudo, tomando cuidado com a velocidade na saída de jogo do Atlético. O Atlético jogando em... Muito bem. Olha só, agora é meio-dia e 34. A gente vai para uma rápida parada. Depois do intervalo tem muito mais aqui no Jogo Aberto SC. A gente vai ter informações ao vivo do estádio Orlando Scarpelli, viu? Quem tá por lá é o Lucas Miranda, daqui a pouco ele traz os detalhes do jogão entre Figueira e Galo, que acontece no domingo no Scarpelli, mas tem muito mais, olha lá. O Criciúma recebe o Botafogo no Heriberto Wilson, contando com o apoio da torcida. A equipe vai fazer o máximo para trazer a vitória, como foi feito todos os jogos. Muita raça, com muita entrega, que nessa reta final a gente tem que estar mais fortalecido do que nunca. Remontar o time em um momento como esse não é a melhor coisa a se fazer. Dessa vez, para encarar o Santos, Pessegos não vai armar o time no 4-2-3-1. Se continuar com o nível de atuação que a equipe está tendo, tenho certeza que não vamos ter problema, mas... Meio-dia 37, voltamos com o Jogo Aberto SC e agora para falar da Série B do Brasileirão. O Criciúma tem jogo importante sim, e é amanhã,
Jogo é 5:30 da tarde, lá no majestoso estádio Heriberto Wilson. Jogo da 34ª rodada, Criciúma e Botafogo. E o técnico Roberto Cavalo ganhou um desfalque de última hora para encarar o Fogão. O meia Natan até estava motivado para o jogo, mas uma lesão tirou o atleta da partida de amanhã. O Criciúma recebe o Botafogo no Heriberto Wilson, contando com o apoio da torcida, já que encarar o líder do campeonato não é nada fácil. A equipe vai fazer o máximo para trazer vitória, como foi feito em todos os jogos, que vamos nos esforçar ao máximo dentro de campo para trazer vitória, que é o mais importante para tirar a equipe dessa situação. Mas tudo indica que Marlon deve ser a opção no banco. Roberto Cavalo deve optar pelo volante Wellington para a vaga de Natan. Hoje, o técnico ainda deve promover os últimos ajustes em um treino leve agora à tarde no CT do Tigre. Em meio a um turbilhão de mudanças, a equipe tenta manter o foco na permanência na Série B. Pois é, a rodada, a 34ª da Série B, começou na terça-feira, teremos jogos hoje e também o complemento dela amanhã. No jogo de hoje teremos o Ceará contra o ABC e o que deve ter alguma mudança lá embaixo. A mudança, o Macaé, ao que tudo indica, numa vitória do Ceará, o Macaé entrando no Z4, o Ceará saindo nessa reta final e o Criciúma ficando um ponto de distância ali. Querendo ou não, isso causa pressão para amanhã? Olha, a pressão já existe para cima do Criciúma, até porque a campanha não é boa. O Criciúma esperava muito mais um time que disputasse. Acima de tudo, a expectativa que se tinha é que o Criciúma fosse brigar para chegar à Série A do Campeonato Brasileiro. Nos erros que o Criciúma fez e cometeu muitos erros, acabou se complicando. Mesmo assim, entendo que o Criciúma deva permanecer na Série B do Campeonato Brasileiro. O que acontece? O Criciúma tem que buscar pelo menos um ponto com o Botafogo e aí sim projetar uma vitória para cima do Boa. O Ceará deve sair do Z4, deve sair. Pela campanha que vem fazendo, pelo que vem jogando, enfrentando o ABC em casa, o Ceará tem tudo para buscar a vitória. Isso assusta? Assusta. Fica um ponto da zona de rebaixamento quando entrar em campo contra o Botafogo. Se empatar, são dois pontos. E aí o que acontece? A partir daí, trabalhar para um bom resultado contra a equipe do Boa. É, depois do Boa, o Criciúma vai encarar ainda, não necessariamente na ordem que eu vou falar, mas vai encarar o Oeste, depois encara o CRB, o Paysandu. E agora tem um outro time que eu não tô recordando. Mas dentre os times que vai encarar, os outros quatro... Não, joga o Botafogo, é isso mesmo. Sim. É Oeste, são esses três. Oeste, CRB, o Boa e o Paysandu. Apenas o Paysandu. Mais duro, né? É o mais difícil, até porque tá brigando ainda na expectativa de chegar à Série A do Campeonato Brasileiro. Mas entendo que o Criciúma tem tudo com o Roberto Cavalo, pelo esquema que ele monta, pela facilidade que ele tem, trabalho com o grupo. E pelo que o Criciúma vem apresentando, mesmo mudando todo o jogo time, vários jogadores estão sendo dispensados nesse momento para se manter na Série B do Campeonato Brasileiro. Não vejo, assim como assustador, a situação do Criciúma. O que foi ruim, que foi péssimo, foi ridícula, foi sim a campanha na totalidade. Mas agora o momento do Criciúma é de manutenção na Série B do Brasileiro. Tem um jogo difícil, Botafogo pensa na conquista antecipada do título, na chegada à Série A do Campeonato Brasileiro, mas mesmo assim um ponto fará muito bem ao time do Criciúma. Técnico Ricardo Gomes, para essa partida não vai poder contar com o atacante Navarro. Bota que já viajou. O Sassá tá fora também, né? É, o Sassá também. E o Botafogo já deixou o Rio de Janeiro e hoje ainda treina num hotel na cidade de Criciúma. Meio-dia 42 e agora o assunto é a Série A do Campeonato Brasileiro. Vamos fazer contato com o estádio Orlando Scarpelli. Lá está o nosso companheiro Lucas Miranda. Luquinha, fala pra gente desse adversário do Figueira. O Atlético perdeu pro Corinthians na última rodada. O que a rapaziada tá pensando por lá? Muito boa tarde, Gustavo, amigos do Jogo Aberto SC. Pois é, a gente tá aqui direto do estádio Orlando Scarpelli, mostrando como é que tá sendo preparado o gramado já para essa partida, às 5 da tarde, aqui no domingo. Olha lá, tem um carrinho de mão, já com um pouquinho de areia, tampando eventuais buracos aí para essa partida, mas o gramado tá bonito, viu? No geral, parece que tá tudo certo, e o Atlético vem se preparando para esse jogo, justamente com força total, por causa da volta de Jemerson. O zagueiro vai voltando para a equipe, zagueiro jovem da equipe do Atlético, mas que é muito importante aí no esquema do técnico Levi Coupe. Nessa última derrota, 3-0 para o Corinthians, ele não participou, vai voltando, portanto, para a equipe do Atlético, que precisa dessa vitória aí para se manter no G4 e ainda tem aquela mínima possibilidade de título, mas é muito mínima mesmo, né? 0,16%, está com as duas mãos na taça o Corinthians, é muito difícil o Atlético chegar, quase impossível, por isso o principal objetivo é justamente ficar nessa zona aí para a classificação da Libertadores do ano que vem. Ficar nesse G4, portanto, vencer o Figueirense, também torcer por tropeços aí do Santos e também
do São Paulo para se manter nessa zona. E também ficar na segunda colocação, né? Já que dá uma boa quantia em dinheiro e ajudaria muito as finanças do Atlético. A gente vai ouvir agora o Rafael Carioca, volante da equipe do Atlético Mineiro, que vai falar sobre como é difícil enfrentar o Figueirense aqui no estádio Orlando Scarpelli. É um jogo difícil. A gente sabe que todas as vezes que a gente foi jogar contra o Figueirense foram jogos que de muita intensidade, né? Um jogo físico. E a gente conversou ali agora. A obrigação nossa é segurar a segunda colocação, pelo fato de dar uma vaga direta na Libertadores. Para o clube também, financeiramente, é bom. E para a gente também, porque apesar de o título ser uma coisa impossível, o nosso ano foi, não digo brilhante, mas foi muito bom. Porque a gente sabe como é o Campeonato Brasileiro, a dificuldade que tem. Então é a obrigação nossa terminar o campeonato na segunda colocação. Portanto, aí falando da dificuldade, jogo intenso, é o que espera a equipe do Atlético para essa partida contra o Figueirense às 5 da tarde. Para a torcida visitante, R$60. A partir de R$60 pode ser comprado esse ingresso do Atlético. Daqui a pouco a gente fala de preços para a equipe do Figueirense, para os torcedores do Figueirense, mas a gente já vai adiantando, porque a procura é muito boa. Já passou por aqui o assessor do Figueirense, Ronaldo Silveira, e adiantou para a gente que a procura está bastante grande, até porque precisa realmente do apoio do torcedor para esse jogo. Daqui a pouco a gente volta com mais informações a respeito da equipe do Figueirense aí para essa partida contra o Galo. Gustavo? Valeu, Luquinha, obrigado pelas informações. Já já então mais detalhes do Furacão do Estreito aqui na tela da Band. Vamos agora falar do Avaí. Quem será que vai substituir a Everton Silva, hein? É a grande dúvida. Dois caras concorrem pela vaga. Everton Silva tá fora dos treinos do Avaí por um tempo. Quebrou um dos dedos da mão esquerda. Pro lugar dele, Kleina deixou claro, são duas opções. Eu vou trabalhar com o Tim e com o Anderson Lopes, né? As duas situações. Sobre quem está com a preferência para pegar a vaga, Gilson não fala. Marquinhos não viajou e, portanto, o restante do time deve ter a mesma formação que iniciou o jogo com o Cruzeiro. Com Camacho no meio campo, com o Jubal se mantendo na zaga ao lado de Antônio Carlos e Rômulo garantido no ataque depois de ganhar crédito com aquele golaço contra o Cruzeiro. A viagem para Curitiba foi adiantada. O time saiu às 9 horas de hoje de Floripa para ter os jogadores mais descansados e prontos para entrar em campo com sangue nos olhos contra o Atlético. Muita raça, com muita entrega, porque nessa reta final aí a gente tem que estar mais fortalecido do que nunca. Do lado do Atlético Paranaense, vamos ouvir agora o lateral esquerdo, Roberto. Está confirmado para o jogo e ele sabe da dificuldade que terá pela frente em jogar contra mais um time de Santa Catarina, né? Afinal de contas, esse ano, o Atlético já jogou 9 partidas contra catarinenses. São 6 vitórias e 3 empates, mas vem aí um leão mordido. Todos nós esperamos um jogo muito difícil, porque a gente sabe que é complicado quando o time está querendo sair da zona, então para eles vai ser uma final. Então para a gente não pode ser diferente, porque se a gente entrar abaixo, eles vêm e atropelam. É, rapaz, ó, se cochilar o Avaí vai lá, vai patrolar mesmo, porque o Atlético, a gente falou no começo do programa, Clone, a gente sente que lá internamente a projeção, os planos são para 2016. Porém, como você bem destacou, técnico Cristóvão Borges precisa provar que pode ficar no comando do Atlético. E nesse momento falar sobre o Avaí, deixa eu abraçar as apaixonadas, a torcida organizada do Avaí, feminina, que está sempre curtindo o programa, e nesse momento a calculadora na mão. Vi qualquer jogo, ouve qualquer jogo para deixar o Avaí na Série A do Campeonato Brasileiro. Bem, esse jogo para o Avaí é muito interessante. O que eu vejo dessa dúvida do técnico havaiano? Anderson Lopes, para mim, é jogador para começar jogando. Já disse. Anderson Lopes, para mim, é titular no time do Avaí. Eu não vejo essa dúvida que tem o técnico havaiano. Até respeito. O Everton Silva está fora, entrou bem na equipe azorra, fez o seu papel, não pode jogar, mas Anderson, eu não vejo por que ter dúvida entre Anderson Lopes e Tinga. Ah, mas a qualidade, o esquema de jogo, o momento. Põe o Anderson Lopes a jogar, porque esse cara tem faro de gol. Esse cara tem feito muito bem pro Avaí. Ele é o mais regular atacando o Avaí e não pode ficar no banco. Ah, mas determinado jogo entrou e não correspondeu. Como não correspondeu todo o Avaí? Se tem um jogador que não pode ser banco do Avaí nesse momento, é Anderson Lopes. Até porque ele tem, nesse momento, muito mais força, muito mais garra do que o próprio Tinga. Eu vejo o Anderson Lopes como o jogador ideal para essa partida. E tomara que a opção do técnico Gilson Kleina venha a ser por Anderson Lopes nesse jogo contra o Atlético. Onde o Avaí vencer é o que quer o seu torcedor. A vitória é necessária. O Avaí venceu 3 jogos fora de casa, precisa vencer esse jogo para dar tranquilidade. A rodada aponta que Avaí, que Goiás, Curitiba
Vasco da Gama jogam fora de casa. Só joga em casa quem? Joinville e Figueirense. Então, entre aqueles que jogam fora, o Avaí é o que tem mais chance de trazer um bom resultado e trazer a vitória. Eu acho que essa questão, na dúvida do Anderson Lopes e do Tinga, ela vai pelo seguinte fato. Na intenção de imaginar como é que vai estar o campo para o jogo. Primeiro de tudo, se tiver um campo bacana, que dê para correr, que dê para botar a correria do Anderson Lopes, vai assim se fazer. E além disso, tem a questão que você não muda o esquema do jogo, né? Tem o Tinga, que daí você mantém o mesmo esquema, que seria com o Everton Silva, você não perde o esquema de jogo. Mas pelo que vai vir jogando, você não pode fazer mais do mesmo. Que é manter a mesma forma de atuar, a mesma situação. O Avaí não tem se apresentado bem, o Avaí não tem jogado bem. O que o Avaí sobrou contra o time do Cruzeiro, aí sim, foi garra, foi força, mesmo num gramado encharcado. Então eu vejo o Anderson Lopes como a principal opção. Bem, não deu, não está indo bem, faz a mudança necessária no intervalo, mas eu começaria com o Anderson Lopes. Meio-dia 48 minutos e agora vamos falar do Joinville. O técnico PC Guzmão vai ter que mudar o esquema, Claudioni, porque tem 4 desfalques, olha lá. Remontar o time em um momento como esse não é a melhor coisa a se fazer. Mas no Joinville, o técnico PC Guzmão não tem outra alternativa. Com as baixas do lateral Edson Ratinho, dos volantes Cadu e Naldo e do meia Lucas Crispim, ele foi obrigado a mudar o esquema tático do Jack. Dessa vez, para encarar o Santos, PC Guzmão vai armar o time no 4-2-3-1, com Agenor no gol, Arnaldo, Rafael Donato, Guti e Diego na defesa. O meio-campo tem Anselmo e Yuri como volantes, e Edgar Júnior, Marcelinho Paraíba e Silvinho na trinca de meias. Lá na frente, Kempis será o único... Mexida boa no time. E vai ter muita dificuldade do Santos fazer a bola rolar. A principal característica do Santos é a velocidade com um toque de bola no meio. E isso não deve acontecer pela situação do gramado continua ruim. Por falar em gramado, o técnico Sérgio Guzmão também falou sobre isso. Nós temos que tirar proveito da situação do gramado. Temos que jogar conforme está o gramado. Então vai ser um jogo de muito chutão, de muita tentativa de fora da área, pode ter certeza. E a qualidade técnica do Santos talvez não possa ser vista e sentida nessa partida. Por isso mesmo é jogo para o Joinville tirar proveito. Vai ser muito complicado, o Santos é uma belíssima equipe, embora não faça uma boa campanha fora de casa. É, e tem esse detalhe de não fazer uma boa campanha fora de casa, o Joinville, quando joga na Arena Joinville, tem sido assim com o PC Guzmão, impõe um ritmo de jogo alucinante desde o primeiro minuto. Vai ter a mesma dificuldade que tem o Santos de fazer a bola rolar, viu? É, Joinville continua com chuva, diferente aqui da capital, Joinville continua com chuva, então é uma situação complicadíssima para a cidade de Joinville, principalmente pelo estado do gramado. O que deve acontecer nessa partida? Vai ser muito, não espere jogo bonito, vai ser um jogo na base do chutão, onde o Joinville, por conhecer mais o gramado, poderá ter aproveito disso. E além disso, a questão de muito contato físico, muita pegada, pode sobrar uma bola para o Marcelinho Paraíba guardar, né? Marcelinho Paraíba para o Kempis, que é um cara que é oportunista, tomara que isso possa acontecer. Vai ser um jogo dificílimo, eu acho que até nem todos os jogos são difíceis, o Avaí tem, fora de casa, a melhor condição de conseguir um bom resultado. Meio-dia e 50 minutos, o assunto agora é a Chapecoense, que vai até o Rio de Janeiro encarar o Fluminense para essa partida. O adversário da Chape não terá o principal atacante, o artilheiro Fred. Amanhã, a Chapecoense entra em campo para enfrentar o Fluminense. Guto Ferreira encara o time carioca como uma partida difícil. Mas nós temos que ter o máximo de tranquilidade, porque nós não podemos virar o fio e transferir essa situação de querer conseguir logo, gerando uma ansiedade muito grande. A expectativa é que uma Chapecoense, como foi vista no segundo tempo do jogo contra o Grêmio, deve ser vista amanhã no Maracanã. O goleiro Danilo é o jogador que mais atuou pelo Verdão no Campeonato Brasileiro. Para ele, a equipe tem que se manter focada em alcançar o objetivo. E continuar com o nível de atuação que a equipe está tendo. Tenho certeza que não vamos ter problema, mas todo mundo sabe que no final do campeonato é difícil. O treino de ontem não foi aberto para a imprensa. Um trabalho tático e específico foi feito por setores, principalmente no ataque. O zagueiro Neto volta a jogar, mas Bruno Rangel e William Bárbio estão de fora. O Fluminense está num ritmo de férias, pensando em 2016, e além disso, Claudio Mir, o Grupo Viton, que tem um patrocinador master na camisa do Flu, que é o Mike Viton, está devendo 4 milhões de reais em patrocínio.
e já está começando a refletir na folha salarial do Flu. Mas Eduardo Batista também quer confirmar que tem tudo para permanecer no Fluminense e que vem fazendo um bom trabalho, que realmente vem. Aí tem um detalhe interessante. No retrospecto muito recente com relação ao Campeonato Brasileiro da Série A, Chapecoense e Fluminense enfrentaram 3 vezes. E adivinhe, Chapecoense venceu as 3, entre elas uma goleada para cima do Fluminense de 4-1. Pode repetir? Pode. Chapecoense vai jogar com muita tranquilidade. Chapecoense não está no sufoco, estão Joinville, Figueirense e Avaí. Chapecoense tem condições de fazer um bom jogo. E isso, lógico, que dá maior facilidade para o time de Chapecó. Eu vejo que aquele trabalho feito pelo Vinícius Trópico na montagem do time foi muito interessante. A Chapecoense é um time que vai terminar 2015 festejando para 2016 fazer outra vez um grande trabalho. Para esse jogo, o empate é um belíssimo resultado. É, e tem aquele detalhe que você dizia assim, hein, Claudinho? Ah, vai jogar no Maracanã. Pra Chapecoense, isso aí não é bicho papão nenhum, né? Esse mesmo Fluminense tomou 4. É, exatamente. Da Chapecoense no Maracanã. Então não tem problema algum. Isso acabou. Logicamente, você enfrentar o Maracanã lotado, com a torcida fazendo festa, é uma coisa. Você fazer um jogo contra o Fluminense, 9 da noite, com o Fluminense já, também pensando em 2016, com pouco público, vai ser tranquilo pra Chapecoense. Muito bem, 12h54, a gente vai para uma rápida parada. Depois do intervalo, a gente vai voltar para o estádio. Hã? É, para o estádio Orlando Scarpelli. Depois a gente volta, né, Luquinha? O que você está trazendo de informação para a gente? Além das informações do time, a gente vai falar também de gente que está saindo do Figueirense. Depois de Fabinho já ter sido confirmado lá no Internacional para o ano que vem, tem zagueiro do Figueirense saindo. Um zagueiro disse que fica, quer permanecer, ainda aumentar o vínculo, e outro zagueiro saindo do Figueirense. Além de mais informações da equipe do Figueira, que se prepara para o jogo com o Atlético Mineiro às 5 da tarde aqui no Scarpelli, Gustavo. Além do Figueira, tem muito mais, quer ver? Olha aí! Com um empate e uma vitória para cada lado, Figueirense e Atlético Mineiro fazem no Scarpelli um tira-teima da temporada. Jogamos contra eles numa fase mais difícil ainda, a gente mostrou, né, que a gente tem potencial para conseguir ganhar do Atlético. Isso é jogo aberto, SC. Bem, disse que daí 7 minutos voltamos com o jogo aberto SC e, como sempre, a gente abre espaço para a terceira divisão do Campeonato Catarinense, que você só acompanha aqui na tela da Band. Olha só, quinta rodada da Série C do estadual. Teremos 2 jogos no sábado. Barra recebendo o Maga e o Santa Catarina encara o Curitibanos. Rodada que terá o fechamento durante a próxima semana. Cláudio Ni, pro Barra tá de boa manter essa liderança, né? Encara o Maga. E tomara que o Fluminense continue fazendo o seu papel e consigamos ter um jogo, pelo menos, com mais emoção. Pro Barra, tá de boa, tá praticamente já na Série B do Campeonato Catarinense. Mas tomara que o Fluminense vá fazendo seu papel para encostar. E agora vamos voltar então ao estádio Orlando Scarpelli. Ouvimos informações do Atlético, agora é hora de ouvirmos informações do Figueira. Lucas Miranda, mas antes das informações do Figueira, fala pra gente sobre a previsão do tempo, vai lá. Pois é, Gustavo, você sabe que eu acerto todas. Opa! Não erro nenhuma, né? Então, oh, o que eu falar aqui tá garantido. Nesse momento, por exemplo, eu já vou dar a informação de agora. 19 graus, tempo nublado por aqui. Não errou. E um ventinho rolando aqui no Scarpelli. Mas, no momento do jogo, é chuva, viu? Pode trazer a capa, pode trazer a botina, pode vir aí com guarda-chuva, porque realmente é complicada a situação. Vai chover e com certeza vai chover. A temperatura vai ser de mais ou menos uns 22 graus. Cravado, hein? Pode anotar aí, porque é certa essa informação. Pelo menos é o que vem passando aí as equipes aí de meteorologia. Vamos continuar com as informações então do Figueirense para esse jogo. Treinos fechados aí, o Hudson Coutinho faz mistério total para essa partida. Iago e Dudu suspensos para esse jogo. Portanto, aí a gente para disputar essa vaga. Tem a volta do Fabinho voltando de suspensão e no ataque o mais cotado para assumir essa vaga do Dudu é o Marcão. Tem o Thiago Santana também correndo por fora aí para fazer a dupla com o Cleitinho ali na frente. Essas as primeiras informações a respeito da equipe do Figueirense. Venda de ingressos, promoção total aí R$20 aí para essa partida, portanto abaixou ainda mais o preço dos ingressos. O torcedor pode vir comprar com a camisa do Figueirense, pode comprar R$20, assim como sócio torcedor que tiver em dia com o clube. R$20, portanto, aí uma ótima promoção para realmente lotar aqui o estádio Orlando Scarpelli para esse jogo contra o Atlético Mineiro aí no domingo às 5 horas da tarde. Portanto, aí ingressos e time do Figueirense. O time do Figueirense não está definido. Hoje à tarde vai ter mais um treino aí para que o Hudson Coutinho realmente define a equipe que vai enfrentar o Galo, e amanhã tem mais um trabalho aí pela manhã, um trabalho mais leve aí de pré-jogo, se preparando também para essa partida. Mais informações a respeito do Figueirense a gente vê agora na matéria do Eduardo Prestes.
É chegada a hora do tira-teima. Figueirense e Atlético Mineiro já se encontraram em 3 oportunidades neste ano, com uma vitória para cada lado e um empate. E para quem pensa que o Atlético Mineiro vem para cá já desanimado porque não tem mais chance de título, tá muito enganado. A briga do Galo agora é pelo segundo lugar, que vale 2 milhões de reais a mais do que o terceiro. Jogamos contra eles numa fase mais difícil ainda, que foi uma oitavas da Copa do Brasil. Então, era um mata-mata e a gente mostrou, né, que a gente tem potencial para conseguir ganhar do Atlético. Para essa partida, Hudson Coutinho não vai ter Iago e Dudu, que estão suspensos. Por outro lado, Fabinho volta de suspensão. Pois é, e o Figueirense também começa a pensar já na próxima temporada e vai ter que pensar em como suprir uma ausência aí que vai ser bastante importante para o time. O Thiago Heleno já deve ter acertado com o Internacional. Primeiro são essas as informações, essas são as primeiras informações, aliás, que se tem. Thiago Heleno já estaria conversando com o Argel Fuchs, que teve contato aqui no Figueirense com o zagueirão e, portanto, já deve estar acertado. O empresário dele disse que o contato já está feito, está praticamente acertado. Thiago Heleno, que tem 27 anos, ó, ano passado fez 48 jogos e 5 gols pelo Figueirense. Nesse ano foram 39 partidas e 1 gol pelo Furacão. Portanto, o Figueirense já tem que pensar nessa ausência, mas pelo menos o torcedor fica mais tranquilo, porque Marquinhos passou aí pela sala de imprensa aqui do Figueirense e disse em coletiva aí nessa semana que quer ainda aumentar o vínculo. O zagueiro do Figueirense e o atual capitão aí disse que tem contrato até o fim de 2016, mas quer ainda ficar mais anos aqui no Figueirense. Portanto, o torcedor, em relação a isso, pode ficar tranquilo. Figueirense pensando aí nessas voltas, ausências. O Fabinho também já confirmou que vai para o Internacional, portanto, começa também a pensar em 2016, mas primeiro tem que pensar na permanência na Série A, né, Gustavo? Um abraço para todos vocês. Valeu, Lucas, belíssimas informações, obrigado pelo seu trabalho aí direto do Estádio Orlando Scarpelli. Claudione, vamos por partes no que trouxe informações, Lucas. Começando nessa situação do Thiago Heleno, eu acho que o torcedor do Figueira fica de boa. Claro, queria ter o Thiago Heleno, mas fica de boa, pelo menos momentaneamente. E tem o Bruno Alves, que é um zagueiro da base, está mostrando muita capacidade e pode ter certeza, esse moleque vai melhorar ainda mais. E vem numa batida muito boa. Isso que é interessante, acho que o Bruno Alves vem fazendo muito bem o seu trabalho na zaga do Figueirense. Thiago Heleno já era guardado, já era esperado, já vinha falando sobre isso há um bom tempo. Inclusive a renovação dele, nesse ano, foi muito conturbada. Ele aguardou muito tempo para ver se conseguia uma melhor oferta com relação ao seu trabalho. Acaba acontecendo agora com o Internacional. Foi um jogador que fez seu papel, bom profissional, sempre jogando de forma muito forte e muito intensa pela equipe do Figueirense e deve ser assim até o final da Série A do Campeonato Brasileiro. Quem sabe aí na manutenção do Figueirense na primeira divisão. Acho que Thiago Heleno faz muito bem a equipe alvinegra. Ponto. Mas só que tá realmente, se ele tá pensando nisso, tá na hora de deixar o Scarpelli, vai deixar, mas o Figueirense fica bem servido, principalmente porque Marquinhos confirmou que quer permanecer no Scarpelli, não só 2016, que é o que disse o contrato, mas se possível ampliar essa permanência. E além dessa informação que trouxe o Lucas, outra ali que ele trouxe que eu achei interessante, o torcedor do Figueira também deve ter gostado, o valor do ingresso, 20 pila, começo de mês, rapaziada com o bolsinho cheio. Mais uma vez, o torcedor do Figueira não tem desculpa. Ou a chuva seria desculpa? Não, pelo menos agora o que se sabe é que a movimentação é muito boa, diferente do que aconteceu no último jogo. Então, se a movimentação é boa, isso deve aumentar para o jogo com o Atlético Mineiro. Torcedor vai marcar presença. Eu quero abraçar a torcida Elas, também a torcida organizada feminina do Figueirense, que vai a todos os jogos, acompanha, está num sofrimento danado e não poderia ser diferente. Mas o que eu vejo é que o Figueirense faz seu papel, a diretoria faz seu papel, o grupo de jogadores tem feito, está devendo um pouco, ainda dentro de casa. E a comissão técnica também. Tá na hora da torcida realmente fazer caldeirão. Vai ser um jogo difícil, complicado. Não espere o Atlético Mineiro morto. Muito diferente disso. O Atlético vem tentar protelar a possível conquista do Corinthians. Se o Corinthians vencer no sábado, o Figueirense vai contar com uma grande torcida, não só no Scarpelli, mas em todo o país, para que o Figueirense vença o Atlético. Mas só o torcedor não basta. O Figueirense tem que fazer seu papel no gramado. Agora vamos dar uma geral. Confrontos dos catarinenses. Atlético Paranaense e Avaí, esse jogo. Jogo difícil, complicado, mas os que jogam fora de casa estão vivendo uma situação de zona de rebaixamento, eu acho que o Avaí é o que tem a maior tranquilidade. Também no sábado, Fluminense e Chapecoense lá no Maraca. Jogo para empate. Teremos ainda, como estávamos falando agora há pouco, Figueirense e Atlético Mineiro. Jogo difícil, Figueirense complicadíssimo, Figueirense vai ter que vencer na garra e na força. Teremos ainda, na Série A, Joinville e Santos.
1-0, Santos atropela. E aí temos na Série B do Campeonato Brasileiro, Criciúma e Botafogo, um adversário duríssimo. Um pontinho pro Criciúma tá muito bom. Tá certo, então. Tá falado, Polivalente, grande abraço. Jogo Aberto esse de hoje fica por aqui. Pra você, um ótimo fim de semana. A gente volta na segunda-feira, gente. Tchau, até lá. Turn it into gold. There we go, there we go.